Vamos lá, então. Primeiro já era, galera. Vamos aí de boa, só pelos cantos. Tá meio ruim de ver com essa névoa, hein? Não me viu, hein? Não me viu. Eita, poxa. Membro da ordem eliminado, Trajan, aquele que é os círculos de pedra. Nem era pra gente ter eliminado ele ainda. Caramba, cara. Que cagado esse foi. Nossa. Muito cagado, galera. Já era. Falta só um. Foi, foi, foi. Eu acho que a gente conseguiu. Muito bem, missão atualizada. Vou até sair mesmo. E a gente matou um membro da ordem sem ter que matar um membro, sem saber. Vai lá, vai lá. Missão concluída, sentença de morte. Muito bem, galera. E aí, galera do canal Forgotten Things Games, eu sou Roberto Silva. Peço para vocês que curtiram o vídeo que deixem um like e se inscrevam no canal para irmos melhorando o nosso conteúdo. Esse canal é voltado para gameplay e vamos descobrindo dicas juntos. Espero que tenham gostado aí, galera. Forgotten Things Games, o canal de jogos da nova geração.